Tá ótimo, professor. Bom dia, bom dia. Cadê? Tá todo mundo animado para mais uma aula? Mais ou menos. Mais ou menos? Eu ainda tô com sono. Tá com sono ainda? Tô com Mas hoje sono. vai ser legal. Muito legal. Será? Eu vou acreditar. Vou acreditar que vai ser legal. Vamos lá, cadê o pessoal? Já tá entrando já. Pessoal, quem desenhou? Quem conseguiu fazer os desenhos? Com compasso, com copo, com qualquer coisa. O círculo. Oi? Tio, eu já tinha feito a minha antes de ter aula com você. Aí eu fiz todo torto mesmo. Eu tenho um compasso, tio. Você Só que tem? ele tá sem a ponta dele, a ponta que escreve dele, Ah. morreu. Vixe. Tem que botar outro grafite. Tem que recarregar. É. É, eu acho compasso fofo. É, quase igual ao meu, ó. Ao meu. Tá vendo? Deixa eu pegar o meu é de ferro. Tem que ver se eu acho. Ele tava por aqui. Achei ele. Achei ele aqui, ó. Tá bem bonitinho. Deita assim a ponta. Tá com a agulhinha. Vamos lá? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a construção da circunferência, como vocês fizeram, né? Sobre o uso do compasso. E a gente vai falar também sobre o diâmetro. A medida, a relação entre a medida de uma circunferência e o seu diâmetro. Então, abram o livro de vocês aí. Primeiro nós vamos abrir lá na página 76. Na página 76, para vocês poderem acompanhar. Aí na página 76, eu vou até projetar aqui para vocês, ó. Vou projetar aqui para vocês. Deixa eu pegar o livro de vocês. Página 76 veio com esse textozinho aqui, ó. O texto é uma menina perguntando como é que faz uma circunferência. Aí alguém respondeu a ela que ela podia fazer com um compasso. Certo? Ela podia fazer a circunferência com um compasso. Aí, vou voltar aqui para vocês para poder explicar o compasso, olha. O compasso aqui, ó. Que mãe? Volta aqui para mim. Vamos analisar o compasso. De um lado, esse ladozinho aqui, ó, que tem o ferrinho, é a ponta cega. A gente vai utilizar para apoiar e para poder fazer. Essa ponta cega aqui também marca o meio da circunferência, olha, para ficar mais fácil.
Aí só, se vocês quiserem saber o meio da circunferência, é só colocar a ponta cega aqui, ó, na circunferência, que vocês vão achar o meio dela. Tá bom? E a outra é a parte da cera para poder escrever. Tudo bem? Aí vocês podem usar qualquer coisa redonda. Tipo, aqui tem um negócio de fio dental para poder fazer. Depois vocês podem pegar uma régua e vocês medem de uma borda a outra da outra da circunferência, que vocês vão conseguir saber o diâmetro. É bem simples e fácil essa parte para poder desenhar um diâmetro. Até uma moeda vocês conseguem desenhar um diâmetro, um raio, né? Aí vocês medem com a régua. No vídeo eu postei meu escalímetro, que eu usava para fazer projeto. Aí o meu escalímetro tem um monte de escala diferente aqui. Ou vocês podem usar a régua também, ó. Deixa eu pegar minha régua aqui. Régua quebrada. Aqui, ó. A régua vocês colocam e vocês vão conseguir achar. Ou até antes mesmo de fazer, ó. Coloca aqui, ó. 7 horas da noite agora. Oi, Vitória. Desabilito o áudio. Ai, meu Deus. Aí, vamos lá. É. Aí, o que que vai acontecer agora? Nós vamos fazer algumas atividades para ver como que vocês se saíram nessa parte. Na página 77. Quero saber como é que vocês se saíram nessa parte aqui, ó. Vou fazer junto com vocês, tá bom? Essa parte aqui, ó. Tudo bem? Já que nós falamos um pouco do compasso, quando a gente lê e olha essas atividades, a gente vai ter uma relação, uma ideia, a nossa mente vai se abrir para a gente entender um conceito de circunferência muito mais fácil. Quando a gente consegue entender essa parte, a gente consegue calcular qualquer coisa que vem depois, como na parte do diâmetro. Tá bem? Diâmetro, raio, nós vamos entender um pouco também do pi. Quando a gente pegou o compasso e viu a parte da ponta seca e da ponta que escreve, nós vamos responder algumas questões, tá bem? Eu quero a ajuda de vocês. Na primeira, vem falando bem assim: qual elemento da circunferência é determinado pela ponta seca do compasso? Alguém quer me dizer qual elemento? Como? O centro. Porque o compasso, a ponta seca, serve para fazer o quê? Marcar justamente o centro. O centro muda? Não. Não muda. Ele continua lá. Beleza? Agora, quando a gente vai para a segunda. Quando está aberto e pronto para desenhar uma circunferência, o que significa a distância entre as duas pontas do compasso? Diâmetro. Será? É um raio. Isso, porque a ponta seca do compasso, ela marca o quê? O centro. E a outra ponta marca a borda da circunferência. Então, quando a gente abre ele para poder desenhar, a medida da ponta seca, a outra ponta que escreve, qual é o nome dessa medida? É o raio. Certo? Podemos chamar de raio. Porque marca a metade do diâmetro. Tudo bem? Essa segunda aí, essa terceira, como que vocês realizaram esse desenho? Como que vocês fizeram esse desenho? Ô, tio, eu fiz a mão porque eu não sabia onde é que estava o compasso. Aí ficou uma merda. É? Mas qual foi a sua... Ficou aquele oval. Mas qual foi a sua estratégia? Ficou assim, ó. Cadê? Pera aí. Acho que não dá pra ver, deixa eu apagar a luz. Cadê? Tô, agora eu tô.
Ficou aquele, mas qual foi aquela a sua estratégia? Com uma parte quadrada. Minha estratégia foi usar minha mão, tio. Só a mão? Não usou nem a régua, nem nada, não? É, eu também usei a régua pra saber onde é que tava o... Eu fiz usando a régua e minha mão, igual o pole. Eu vou mostrar. A minha mão. Mostra. Ai. Peraí. Você podia ter colocado... ter feito com a régua o diâmetro das duas partes aí fazer em volta, assim. Fazer uma cruz. Podia fazer. Eu fiz igual, eu fiz igual tava... tá mandando no livro. Eu fiz isso, com o meu copo do gato galáctico. Ficou assim. Isso. Cadê? Eu fiz com o meu ficou. Isso aí. Ficou bom. Ficou bom. Os dois ficaram muito bons. Mas vocês utilizaram o raio de 2,5? Não sei. Não faço a mínima ideia. Acho que sim. Sim, eu usei. Só que eu também não sei. Como vocês poderiam ter feito? Vocês poderiam ter traçado uma linha que mede 2,5 no papel. Pronto, fiz uma linha reta aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Deixa eu abrir aqui, se eu mostrar aqui não vai dar para vocês enxergarem. É, olha só, como que vocês poderiam ter feito aqui, esse livro aqui. Olha, vocês poderiam ter feito assim, ó. Todo mundo vendo? Sim. Sim. Ter marcado uma linha, feito uma reta com a régua. Com essa reta aqui, ó, vocês poderiam pegar alguma coisa que se encaixasse no tamanho. Um copo, sei lá, eu até a mão mesmo. Eu ia fazer isso se eu lembrasse onde está. Ou também, sabe o que podia ter feito? O raio mede 2,5, não mede? Uhum. O diâmetro dela vai ser quantos, então? Vai ser 5, vai? Aí vocês poderiam ter feito uma reta. Uma reta aqui de 5. E ter feito uma outra reta aqui, ó. 2,5 e 2,5. Aí vocês aproveitavam, fez uma pizza. Aproveitavam e faziam uma circunferência também. Também dava certo. Tá bom? Vamos para a próxima aqui, mais adiante. Vou voltar para o livro de vocês, para vocês não verem a resposta logo. Agora aqui. Essa daqui já vem apresentando formas diferentes de poder fazer uma circunferência, né? Caso você não tenha um compasso em mão. Então, qual estratégia vocês usariam se vocês não tivessem um compasso? Ou até como o Arthur usou a estratégia dele, né? Que ele não tinha o compasso para poder desenhar. Pegar o meu apontador que está comigo em todo momento. Ah, o apontador, mais alguém? Imprimir a foto de um círculo do computador e colar no livro. Também. Usar uma moeda, usar um copo. Usar um barbante, um lápis. Tem várias formas. Até o fio dental. Fio dental? Fio do nome eu também. Fiz aqui, deu certo. Nessa página agora que a gente vai passar, todo mundo deu a opinião de obrigar vocês, um desenhista a fazer um círculo para mim. Também. Nossa, Luana, que grosseira. Que maldade. Aqui, ó. Todo mundo desenhou. Desenhou essa parte assim, ó. Uma circunferência com raio de 4. Teve uns desenhos que ficaram bem legais. Eu tentei, mas assim, eu falei, eu não sei onde tava. Eu não tenho outro tamanho de copo. Eu não consegui. Tem, não. Eu não achei nada com 4 centímetros de, vamos dizer assim, de raio seria 8 diâmetros. Isso. Não tinha? Não, não encontrei nada. Aí o resto eu consegui fazer. Vou mostrar aqui uns exemplos para vocês poderem ver, olha.
Olha aqui, ó. No primeiro, era o mais fácil. Todos são fáceis, na verdade. No primeiro, pedia para desenhar uma circunferência com raio de 4 centímetros. Podiam usar a régua para desenhar o 4 centímetros, né? Depois faziam a circunferência. E assim por diante. O barbante enrolado no papel, na caneta, e assim vai. A lapiseira no lápis. Aí agora, pedia um diâmetro de 12 centímetros. Aí que já é maior, você já traça uma reta maior para poder fazer. E nessa daqui? Ó. desenho duas circunferências com o mesmo centro, sendo que uma com 4,5 de raio e a outra com 6. Teve umas que ficaram bem engraçadas, essa daqui. Tá. Vocês desenharam. Então, era uma dentro, uma em cima da outra, né? Ela está, uma ficaria dentro e a outra ficaria por fora. Oi? Não sei se essa circunferência de dentro tem 4,5, não, hein? Tá mais essa pra um 4,2, entendeu? É verdade. Talvez tenha, deve ser a escala que eles usaram para poder fazer desenho. Mas talvez tenha. Dá a impressão. Ah, tá, tem sim, é porque não colocaram o 5. É, o 5, isso que eu falo, dá a impressão que não tem porque não colocou o 5. Agora e essa daqui, ó. Para desenhar uma circunferência de 3, do raio 3, e outra circunferência com centro a 6 centímetros de distância do centro da primeira circunferência, com raio também 3. Ou seja, fazia aqui, ó, uma de 0 a 3, desenhava numa reta, um raio de 0 a 3, e a outra ela tinha que estar a 6 centímetros de distância, o centro dela... Tinha que estar 6 centímetros de distância da primeira. Mas só que o raio dela também era 3. Aí dava dois círculos, um do lado do outro. Tio, quando eu fui fazer essa atividade, eu confundi. Eu fiz essa em cima e a de cima embaixo. Ah. Tururu. Acontece. Aí é complicado, hein? Esse tempo tio, o que eu faço se eu não conseguir fazer? Quê? Oi? O que eu faço se eu não conseguir fazer atividade? Não faz. Você não conseguiu fazer. Tem que me mandar a dúvida para eu poder responder e te ajudar. Tem que tentar. Pode desistir, não. Beleza? E essa última que vocês usaram a criatividade para fazer o desenho? Teve umas que usaram bastante a criatividade para poder fazer. Eu não. Eu. Usou, não? Ai, eu fiz, mas ficou feio, tio. Ficou feio. Mas não tem problema, não. Fez uma flor, isso. Dá pra fazer também. Viram como é que é fácil construir uma circunferência? É só levar em consideração o raio e o diâmetro. Oi? Eu fiz um negócio aqui. Não, é só usar um passo ou um copo. Quando eu terminei de fazer, minha mãe ficou assim. Que legal. Deixa eu pintar isso, moleque. Aí ficou assim. Que massa. São círculos. É, o seu ficou pintado mesmo. Vamos lá. Olha como é que o dele ficou legal. É. Ficou muito bonito. Parabéns, Arthur. Isso daí mesmo. Essa era a ideia. Para vocês usarem a criatividade de vocês. Para vocês fazerem a arte. Beleza? Agora, nós vamos ver a relação entre a circunferência e o diâmetro. Muitos de vocês tiveram dúvida nessa parte? Não. Vocês são muito inteligentes, rapaz. Não tiveram dúvida nessa parte? Então, vamos lá explicar a matéria, caso apareça uma dúvida lá no meio do conteúdo. Deixa eu abrir aqui de novo. Ô, tio, eu desenho circunferências o tempo todo. Tipo, quando eu vou fazer o desenho, eu faço o corpo. Cadê? Fazer mais bolsa, vou fazer aqui, peraí. Oi? Eu uso circunferência no meu esboço.
Ah, isso daí. Nós vamos fazer. Olha aí que legal. Ele tá meio aleijado, mas. É, o que mas tá bom. Tá valendo a intenção. Vocês viram que. Vocês conseguiram fazer essa atividade aí que a Luana mostrou? Nós vamos fazer ela hoje. A número 3 da página 85. A número 3 da página 85. Eu não consegui fazer. Nós vamos fazer ela, então. Fez? Sim. Então, daqui a pouco a gente vai fazer ela. Vamos lá. Sim, ficou. Eu... Fez? Tio, é muito fácil. Eu corrigi é fácil, essa aí, né? Você. Fácil. Então, vamos lá. Nós vamos estudar a relação entre o conteúdo, o comprimento da circunferência e o diâmetro, onde será apresentada as fórmulas de cálculo, o elemento π. O elemento π que é bem legal. Beleza? É um número bem simples e bem fácil de decorar. Nossa, é tão legal que eu vou desligar aqui. Nossa, adoro o π. Nossa, muito legal que tem pessoas que ficaram meses decorando 100 dígitos desse bagulho de número. Ei, deixa eu desligar aqui porque eu achei muito legal. Deve ser muito legal esse tal de π. É muito nada o que fazer, né? Decorar 8 quadrilhões de números. Beleza, vamos lá. Observaram a imagem? Quais são as características que compõem essa imagem? Ela é uma imagem. Exatamente. Pixels, o filme. Sim. Mas quais são as características dela? É redonda. É uma roda. Uma roda. É uma circunferência. E tem outra circunferência dentro. Tem outra circunferência dentro. Mas ali também pode ser o centro, não pode? Pode. Também. É onde se coloca o eixo, né? Pra fazer a roda tem rodar. Tem arcos, tem diâmetro, tem raio e tem o centro. Isso, Théo. Muito bem. E tem muito exatamente raio. Isso daí. Tem, olha lá. Comprimento. O comprimento... Especificamente 8. Isso. O comprimento... Muitas vezes vocês podem achar o perímetro. Em alguns livros vai vir o perímetro da circunferência. O perímetro da circunferência nada mais é o diâmetro aqui, ó. É a distância da volta aqui, ó. Que leva de um ponto até o outro aqui. O quadrado não tem um perímetro? A circunferência também tem um perímetro. A circunferência é o seu comprimento. Tá bom? E aqui, ó. Para a gente poder calcular o comprimento, nós vamos precisar do diâmetro. Beleza? Nós vamos ter que saber o diâmetro. Olha lá. Nós vamos ver agora um pouquinho sobre o π. Essa parte vocês leram também no livro. Os babilônios, que eles não tinham muita coisa para poder fazer, resolveram inventar um novo elemento chamado π. Certo? E eles sabiam que esse número ele podia ser superior a 3. Beleza? Mas isso foi ser começado a colocado em prática lá no século XVIII, tá? Pelo matemático William Jones, beleza? E o π, o seu símbolo, significa perímetro, certo? Ele é um número infinito. Vocês podem achar em alguns livros, é importante essa parte. Vocês podem achar entre 3 ou 3,14. Geralmente, vocês vão achar mais 3,14. Alguns autores de alguns livros, para poder facilitar a vida de quem está calculando, colocam 3, tá? Mas quando a gente coloca 3,14, dá um resultado mais aproximado do que o do real, beleza? Então, vamos lá. E a minha conexão está instável. Está dando para me ver certinho? Sim. Beleza. Vamos lá. Quando nós dividimos o comprimento da circunferência pelo diâmetro, nós vamos encontrar o π, certo? Aí aqui, ó, o π ele tem 8 quadrilhões de casas depois da vírgula. E eles não se repetem. Não é uma, vai variando até o fim. E o valor da constante π é 3,14, porque convencionou para não ficar escrevendo esse monte de número aqui. Ó. Cadê?
esse monte de número aqui para chegar no resultado. Mais para frente, vocês também vão ver na calculadora científica. Aí vocês não vão precisar colocar o valor de pi, vocês vão colocar, só apertar um botão, aí ele vai dar o valor exato do pi para poder calcular. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, a calculadora, como é que ela é. Olha, calculadora científica. Aí aqui embaixo, aqui, ó. Aí, tem no livro. Eu já vi a calculadora científica na calculadora do meu computador. Tá. Aí tem um númerozinho lá do pi que é mais fácil ainda para a gente poder calcular. Certo? Então é esse a relação do pi. O pi é uma relação do comprimento e do diâmetro. Beleza? Deixa eu passar mais aqui para frente, que travou. Aí. Certo. O C, ele é identificado, C maiúsculo, ele é identificado pelo comprimento. O diâmetro, ele vai ser identificado pelo D minúsculo, beleza? Sempre vai ser, quando tem D minúsculo, é o diâmetro. E o pi, por essa letra gregazinha aí. Olha só que legal, o que a gente pode fazer também aqui para poder facilitar o nosso cálculo. Quando a gente não, quando nós não tivermos os valores de determinado número. Quando a gente tem um diâmetro, nós vamos usar o valor do diâmetro, certo? Igual aqui, ó. Quando a gente tem um diâmetro, a gente utiliza o valor do diâmetro. Vai ser o comprimento é igual o diâmetro vezes o pi. Agora, quando a gente não tem um diâmetro, a gente sabe que o diâmetro é 2 vezes o raio. Então, no lugarzinho do diâmetro aqui, ó, nós vamos utilizar 2 vezes pi vezes r. Ou você pode colocar 2 vezes o raio vezes pi, que também não vai fazer diferença nenhuma. Certo? Nós vamos utilizar, por enquanto, somente essa fórmula. Viu? Não tem nada de complicado. Quando se pedir o diâmetro e você tiver o comprimento, você passa o pi aqui, ó, dividindo para cá, e divide o comprimento pelo pi, que você vai achar o diâmetro. Mas se ele te deu o raio e pede um diâmetro, é só você calcular que o diâmetro é 2 vezes o raio. Simples assim. Alguma pergunta? Não. Ô, tio, então esses dois cálculos são a mesma coisa? Oi? Esses dois cálculos são a mesma Repete coisa? Repete a pergunta, fazendo favor, que falhou aqui. Esses dois cálculos são é a mesma ideia, assim? Só muda a forma? Isso. Então, isso, vai chegar no mesmo resultado. Uma nós vamos utilizar. Sim. Aí você vai ver se você tem o raio ou o diâmetro. Entendi, valeu. Tá bom? Valeu. Olá, a gente tem um exemplo aqui para a gente começar a fazer as atividades do livro lá. Aí eu vou tirando a dúvida de vocês. Ó, calcule o comprimento de uma circunferência com 7 centímetros de diâmetro. Aí aqui ele deu para a gente poder usar o π sendo 3. Nós temos o diâmetro e nós temos o valor do π. Então o que a gente faz? Multiplica o 3, que é o valor do π, vezes o 7, que é o valor do diâmetro. Nós vamos achar que o comprimento da circunferência é quanto? 21 centímetros. Agora, aqui embaixo, a gente tem o valor do raio. Não tem, ele não dá o diâmetro. Como é que a gente pode fazer? A gente pode falar que o diâmetro é igual a 8, certo? E utilizar essa fórmula aqui de cima. Ou a gente pode jogar o valor que a gente tem aqui mesmo do raio na fórmula de 2 vezes o pi vezes o raio. E nós também vamos achar o mesmo resultado. Se a gente for fazer pela fórmula do diâmetro, nós vamos ter 3 vezes 8, porque 3 é o valor de pi, valor do pi, e 8, que é o valor do diâmetro. 3 vezes 8 é igual a 24. Se a gente for usar o raio, vai também dar o mesmo valor, porque 2 vezes o pi, depois vezes o valor do raio. 2 vezes 3 é igual a 6, vezes 4, 24. Viu? As duas fórmulas vão chegar no mesmo resultado. Aí vai de acordo com... Oi? Se, por exemplo, ele te dá o comprimento e ele tá pedindo o raio, você vai dividindo?
até chegar? Vai. Você divide o comprimento pelo pi. E o 2 ali. Vai passar o 2π aqui dividindo, olha. Passa o 2π dividindo pelo comprimento e você vai achar o valor do raio. Explicado? Beleza? Beleza. Tá, isso daqui vocês já fizeram. Vamos lá para o nosso, livro. Vou pegar o livro de vocês aqui. Aqui, pronto. Ó, considerando 3 como o valor de π, nós vamos calcular o comprimento da circunferência com o diâmetro. Aqui, todos esses valores que tem aqui são relacionados ao diâmetro. Nós temos a nossa fórmula aqui sendo comprimento. Comprimento igual a diâmetro vezes, vou escrever o π aqui, vezes π. Certo? Comprimento vezes π. Na primeira, qual vai ser o valor do comprimento com diâmetro valendo 10? Quê? 30, né? Porque 3 vezes 10 é igual a 30. Beleza? Deixa eu ver se mas eu tá consigo embora. Escrever. Oi? Nada. Continua. Vou fazer aqui para vocês, ó. Ô tio, mas se tiver em metros, a gente tem que transformar em centímetros? Não, aí só se o valor tipo, se ele te dá o. Se ele pede o valor em centímetros e te dá o diâmetro em metros, aí você tem que transformar para centímetro. Agora, entendi. Se ele já te deu tudo em metro, você calcula em metro. Tá bom? Beleza? Aí a primeira vai dar 30. A segunda vai ser o comprimento. 24. É igual a 3. Vezes 8 é igual a 24. Isso. E a terceira? É, vai dar 36. Isso. Ó, 36. Agora, na segunda, ela dá o valor do raio, certo? Como que nós vamos calcular com o valor do raio? Vocês estão conseguindo me ouvir direitinho? Que minha internet está meio fraca. Sim. Beleza. É π vezes o raio vezes 2. Isso. Vezes 2. Vezes o raio. O raio da primeira mede quanto? Mede 5. Quanto que vai dar isso daqui? 30. 30 metros. E a segunda? 60 centímetros. E a terceira? 36 centímetros. Nossa. Isso. Beleza? Agora, quem teve dúvida nessa número 3? Fala eu. Eu! Teve muita dúvida? Não, mas você não lembra. Se você quiser explicar, eu aceito. Você aceita? Tá bom. Vamos analisar essa figura aqui, ó. Vamos analisar essa figura. Olha. Essa figura, ela é um quadrado. E as medidas do quadrado são de 60 por 54. Certo?
embaixo ele pede quanto que mede o raio de cada círculo. Tudo bem? Quantos, se nós observarmos bem, os círculos eles estão encostando nas bordas do quadrado, não estão? Sim. Todos esses círculos aqui, esses três círculos, se nós formos medir o diâmetro de cada um aqui, mede 60 centímetros. Esses três juntos medem 60 centímetros. Só que ele quer saber o raio de cada um. Como é que a gente vai fazer? Dividir por 3. Isso. A gente divide 60 por 3, porque são três círculos. Vai dar 20, 20 e 20. Certo? Nós vamos dividir por 3. Vai ser... Esquece esse aqui. Aqui vai dar 20. Aqui vai dar 20. E aqui vai dar 20. Isso é o diâmetro, tá? Tá. Já que a gente sabe que o raio é metade do diâmetro, qual vai ser o valor do raio? 10? Isso. Entendi. Isso. 10 centímetros. Viu? Só isso? Só isso. Tá bom, né? Só isso. Beleza? Mais alguma dúvida nisso daí? Não. Não? Agora, B. Qual é o comprimento da circunferência de cada círculo recortado? 60 centímetros. Então, aqui vai ser C. Isso. Vai ser igual a 2 vezes 3 vezes 10. 60. É. Igual a 60 centímetros. Viu que fácil? Sim, é fácil. Uhum. No final, ela nem era tão difícil assim, essa questão. Beleza? Agora, nós vamos um pouquinho mais para frente aqui, ó. Nós vamos para número 4. Nós vamos corrigir todas essas atividades, tá bom? Para a semana que vem, nós entrarmos no... Tirar a semana que vem. Inclusive, eu já até postei as respostas das atividades das páginas que eu pedi aí. Lá no Alunos Book. Importante que vocês entrem no Alunos Book, porque lá sempre tem alguma atividade para poder fazer. Beleza? Tá. Vamos para a próxima página aqui. Próxima página. Próxima página. É 86 mesmo? Ah, tá. Essa daqui. Alguém teve dificuldade nessa daqui? Na número 4? Não. Eu não. Ela é mais fácil que a outra, né? É. Porque o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos achar o comprimento do que vale aqui de cada círculo. E com o comprimento de cada círculo, nós vamos multiplicar pelo valor para achar o total de arames. Achei a outra mais fácil. Não é? Precisa de fazer cálculo. É, essa daqui já vai ter que fazer mais cálculo. Agora todas nós vamos ter que fazer cálculo. Cálculo vai ser algo constante agora na nossa vida. Então, no total de arames de vocês, deu quantos metros? É o meu deu. O resultado deu 1.080. 1.440 metros. Por quê? Deu 1.080. 1.440 metros. 1.080. É isso, 1.080 no meu. 1.400 e quantos metros alguém achou aí? 40 metros. 1.440 metros. 40.
A resposta correta é 1080. 1080. Yeah. Vou fazer aqui para você. Por que 1080? Certo. Porque nós temos o comprimento que vai ser igual a 2 vezes 3. Ô, tio, vezes você tá lagando. O 15, né? Oi? Você tá lagando. Eu tô ruim, minha conexão? Só um pouquinho, sabe? De vez em quando. Como? É porque você tá falando assim, no meio da explicação, e do nada trava. Ah, tá travando. É minha internet que hoje resolveu ficar assim. Mas agora, tá dando pra me ouvir direitinho? Sim. Por enquanto, sim. Sim. A resposta é 1080. Certo? Lagou de novo. Porque o comprimento vai dar 90 metros. Isso, dá 90 metros. Aí ele fala que tem que ser 4 voltas. Então, já que são 4 voltas, vai ser 4 vezes. É, são 3, né? Vezes 3, vezes 90. Que vai dar 1.080. 1.080 metros de arame. Tio, quase que eu esqueci do pi. Agora travou. Você tá paradão no vídeo. Agora depois. A senhora, eu foi, acho que travou, não tá ouvindo. Ou foi? Foi, eu acho que sim. Foi? Foi de novo. Agora eu tô ouvindo vocês. Vocês estavam me ouvindo? Sim. Não, mas agora dá pra ouvir. Agora eu tô ouvindo? Bem, agora dá pra ouvir, né? Agora tá direito. Não, e o Theo para o microfone. Mas também falta 2 minutinhos pra gente... Não, porque eu tô segurando a barra de espaço pra falar. Aí esse... Ah, sim. Falta 2 minutinhos só pra gente terminar a nossa aula. Hoje minha internet resolveu ficar assim, de lua. Faltam quantos minutos? Para e volta. 2. Ah, tá. É até 9h40. Aí vocês vão pro recreio. É. E aí? Pro bora fazer um recreio, bora fazer um recreio. Depois vocês. Tio, é 5 minutos. Vocês libera 2. Não mais. Pessoal. Vamos fazer a aula do recreio depois, gente. É. É recreio e depois não estuda mais, não, tio. A gente já estudou hoje. Eu não estudo mais hoje, não. Oxi. Vamos fazer também de casa só. É. Triste. Então, tarefa de casa agora. Isso. Estudar, estudar. Façam os deveres. Hein? Sexta-feira. Vocês têm bastante dúvida nesse capítulo? Pelo que eu vi, não, né? Tá todo mundo fera já. É. É só me fornecer um barbante ali no meio da prova que eu consigo fazer a circunferência. É. Ou vocês recebem uma circunferência aleijada. Ou a gente pode usar o compasso na prova, né? Ah, isso, mas vocês então, vão usar o compasso. Tem um problema. Tem que usar. Tem um problema aí, sabe? Pessoal, mas na prova vai cair essa matéria, né? Não sei. Não sei, não vi ainda não. Eu acho que irá cair. Será que vai? Mas vocês estão preparados, vocês são feras. Hein, mas pessoal? Fácil para fazer assim. Então, prepara, gente. A nossa próxima aula é sexta-feira. Ô, tio, você vai passar o DVD? A nossa próxima aula é sexta-feira. E a gente vai terminar essa correção desse livro aqui para poder começar o novo capítulo. Nia, 4 tarefas novas. Ok. Oi? Passaram 4 tarefas novas. Beleza? Tá de cima. Beleza. Isso. Tchau pra vocês. Aula, até sexta-feira. Tchau. Até. Para a cara, vou te ensinar. Isso. Mas
Obrigada, claro. Tchau. Muito obrigada. Tchau. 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 Tchau.